amigos do canal Cartões de Crédito Alta Renda. Aqui é o José Vicentinho de São Paulo, passando para agradecer o Leandro Vieira pelas incríveis dicas que ele dá no seu canal. Agora em janeiro eu passei 5 horas no aeroporto junto com a minha esposa, desconfortável naquele saguão esperando o avião. E a partir disso eu comecei a pesquisar e descobri que existem salas VIPs que permitem que a gente espere o avião, espere o voo com muito mais conforto. E através do canal do Leandro eu consegui fazer o upgrade dos meus cartões. Até então eu só tinha 2 cartões de nível Platinum, um Visa e um Master. E com as dicas do Leandro eu consegui 3 cartões de nível superior. Hoje em dia eu tenho um Mastercard Black, eu tenho um Visa Infinity e eu tenho um Elo Diners Club. Então passei de 2 cartões que não me davam nenhum acesso a 3 cartões que me dão acesso e um que me dá acesso limitado ainda com um convidado. Então vale a pena assistir e vale a pena conferir as dicas do Leandro Vieira. E esses eram os meus cartões antes de conhecer o Leandro Vieira. E agora esses são os meus cartões após as dicas do canal. Tá faltando só o The Platinum Card agora para eu poder fechar as 4 melhores variantes dos 4 maiores cartões do Brasil. Muito obrigado, Leandro. Tamo junto. E aí, gente, tudo bom com vocês? Só me dá mais um minutinho, por favor, rapidinho. Fala, pessoal do Alta Renda. Meu nome é Clente Soares, sou do interior do Rio Grande do Norte. E graças às dicas do Leandro, depois que eu virei membro, principalmente, eu consegui conquistar os cartões que eu queria. Recomendo demais que quem não é membro vire membro e quem não é inscrito também se inscreva no canal. Agora sim, gente, prontinho. Boa noite para todos vocês, inscritos e membros do canal aí. Show de bola! Maravilha! Toque, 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 hein? Galerinha, muitas novidades hoje, hein? Que beleza! Opa, que beleza, hein? Que maravilha! Como que vocês estão hoje nessa segunda-feira maravilhosa, né? Que eu não gosto, segunda-feira nem a pau. Segunda-feira é o dia que eu mais trabalho, para segunda, terça e quarta. Eu nunca vi isso acontecer. Trabalho segunda-feira, segunda, terça e quarta, 3 dias e um dia só. Eu fico esgotado, né? O dia para mim, ele voa de uma forma que vocês não têm noção. Só hoje foram 5 reuniões. Só para vocês terem ideia, tá? 5 reuniões, 79 respostas para membros e perguntas. 630 mensagens respondidas. 32 matérias lidas. É, meu amigo, haja, ó. Haja. Segunda-feira pra mim é o dia mais puxado de todos. Eu durmo como uma criança. Deito, viro uma pedra. Né? Maravilha, né? Joquinha? Vamos lá? Joquinha? Vamos dar oi, pessoal? Joquinha tomou banho. Deixa eu mostrar aí pra vocês. O nosso Joquinha. Aqui, ó. Aí, ó. O nosso Joquinha tomou banho, ó. Tá bonitinho, ó. Aí. Não, pro papai não, olha pra câmera. Aí, ó. Aí ele aí, ó. Olha o pelinho dele novinho, ó. Olha que belezinha. Né? Esse é o Joquinha. Né, Joquinha? Ó. Esse cachorrinho não sabe que é levar um tapa. Vocês acreditam nisso? Ele não sabe que é levar um tapa, né? Não apanha, não sabe que é levar uma chinelada, né? Nada. E eu não bato nem o quê? Fala que eu não bato. Aí, ó, belezinha. Né? Eu vi a mãe dele pela foto. A mãe dele é igualzinha a ele. Engraçado que você vê a mãe dele, eu acho que ele não reconhece, né? Ele nem sabe que é a mãezinha dele que deu ele no mundo, né? Mas ele é igualzinho a mãe dele, é igualzinho, carinho, focinho. Eu só vi por foto, né? Aí, ó. Olha que bonitinho. Aí, Nená. A gente brinca, né? Eu contei pra vocês uma história, né? Eu fui no shopping e tinha uma mulher sentada na parte do café. E essa mulher estava comendo dois pães de queijo e uma Coca-Cola Light. Lá no Shopping Bourbon, em São Paulo, em Perdizes. E eu morava por ali, né? E aí aconteceu? Essa mulher, o espaço permitia pet. E eu jamais vou em algum lugar onde não pode, né?
E como eu ia todo dia tomar café ali, que eu morava ali perto, então todo mundo me conhecia. Então eu entrava pelo estacionamento do shopping e ia lá no café, tomar um cafezinho ali com o cachorro. E essa mulher não ia todo dia, porque eu nunca via ela lá. Então eu ia todo dia, esse horário, 10 horas da manhã, eu tava lá tomando cafezinho com o Lipinho Joquinha. E aí eu entrei. No que eu entrei, essa mulher resmungou. Cachorro aqui, não sei o que, não sei o que. E eu escutei, tava tomando meu cafezinho, né? Fiquei quieto, as meninas do café escutou também, ficou quieta. Só que ela começou a falar muito alto. Que absurdo, o cachorro ali naquele lugar, no ambiente, ela comendo pão de queijo e tal. Eu sei que eu perdi a razão. Eu perdi a razão porque eu fui pro lado, por um outro lado. Mas eu falei pra ela, olha, minha senhora, o meu cachorro é mais limpo que a sua língua. Falei, esse cachorro aqui tem limpeza de dente, limpa tártaro, tem exame médico, toma todas as vacinas, tem convênio médico. Então, assim, ele é muito mais limpo que a senhora. A senhora pode ter certeza disso. E ela comendo aquele pão de queijo, cara, uma Coca-Cola Light, a mulher devia ter uns 300 quilos. Eu falei, olha a coisa, ao invés da senhora cuidar, eu fiz assim, para a senhora está cuidando da vida dos outros, né? E eu sei que eu perdi a razão porque eu fui para um lado que eu não devia ter feito para ela, né? Porque é pessoas doentes, né, para mim. Então eu fiquei chateado depois que eu falei isso para ela, que eu perdi a razão, porque eu respeito todas as pessoas, né? Mas ali eu perdi a razão porque eu fui para um outro lado que eu não gostei. Mas ela mexeu com brio, né? Porque se ela mexe comigo, talvez eu não faria nada. Mas como ela mexeu com um cachorrinho, e eu sou contra qualquer tipo de ataque, né? Então ali eu fiquei bem, bem forte. Mexeu com eles e mexeu comigo também, né? Então eles não sabem se defender, a gente tem que defender eles, né? Então foi ali que eu perdi minha razão. Mas eu não me arrependo do que eu falei para ela, das coisas do cachorro, do convênio e tal. Mas me arrependo que eu falei pra ela cuidar da vida dela e olhar a saúde dela, né? Que aí eu não devia ter mexido isso daí, que é coisa particular dela, não é minha, né? Mas, vamos lá. Começando o mundo da gente assim, né? Fazer o quê? Vamos lá. Hoje, contar pra vocês um fato que aconteceu, né? Eu fui dar banho neles hoje, né? E me chamaram, os cachorrinhos estão prontos, fui lá e busquei. Né? Aí aconteceu, fui buscar os cachorrinhos, elas, as meninas da recepção não me olharam, né? E ficaram as duas no computador mexendo lá, acho que uma estava ensinando para a outra. E eu cheguei, falei boa tarde, tudo bom? Elas não responderam. E aí passou acho que uns 35 segundos, não mais que isso. Aí eu falei assim para elas: meninas, tem cliente aqui, o cliente tem preferência, não o computador, vamos dar atenção para o cliente, por favor, eu vim buscar meus filhos. Cara, as duas não sabiam onde pôr a cara, uma para cá, uma para cá, ai eu vou lá pegar, não, eu pego, fica aqui, eu vou lá pegar, vou ir para você, não sei o que, ficou tanto, né? Então, a gente, às vezes, vê essas coisas acontecer e fala assim, o patrão, ele coloca funcionários e não tem gestão. Coloca qualquer tipo de funcionário para cuidar do seu comércio e não tem gestão. Ele acha que é só abrir a porta, colocar funcionário ali e acabou. E não é assim, né? Se nós não darmos atendimento, treinamento para os funcionários, eles ficam assim, desse tipo aí. O cliente ali é um papel em cima da mesa, né? Então, nesse exemplo de hoje que eu peguei desse pet shop, eu trouxe para mim, né? O quanto eu exigia de mim e eu exijo de mim essas coisas, né? Chamo a atenção do Edinho, chamo a atenção direto para não cometer erros, porque é muito chato, né? Você tá com um cliente e você passar por isso como um cliente. E um outro caso que me aconteceu, que eu queria compartilhar com vocês, foi com o Sicredi. Eu encerrei minha conta do Sicredi lá em Sorocaba faz um ano. E a cota capital, mil e poucos reais, eles só pagam daqui um ano. E eu esperei um ano e um mês. Eu fechei a conta em março do ano passado. Passaram-se mais de um mês. O Sicredi não me pagou ainda. Entrei em contato com o gerente geral da agência, pasmem vocês. Ele falou assim para mim. O gerente geral: olá, Leandro,
gerente geral do Sicredi. Olá, Leandro. Qual que é a sua agência e conta do Itaú? Aí, cara, me fiz uma interrogação na cabeça. Eu tô falando com o gerente geral do Sicredi. O cara me perguntar a agência e conta do Itaú. Aí eu falei assim, não, você não tá me entendendo. Eu não estou falando com o gerente de Itaú. Eu estou falando com o gerente do Sicredi. É você? Ah, me desculpe. Foi escrito errado. De novo eu falo para vocês. 90%, se não for mais, são todos ex-gerentes de grande banco. Demitidos que vão para a cooperativa. Moral da história. Ah, você vai ter que vir aqui em Sorocaba assinar para receber o dinheiro. Eu falei, não. Negativo. Eu esperei um ano e um mês. Estou na minha, sossegado. Você dá seus pulos. Eu vou receber na minha conta corrente. Eu não vou em Sorocaba nenhum para assinar um papel de encerramento para receber R$1.000. Você vai depositar na minha conta. E fiz uma interrogação. Quando foi agora, ele mandou mensagem que amanhã vai me dar os procedimentos para receber. Moral da história, né, que eu quero dizer para vocês. Se nós não tomar cuidado, os gerentes hoje em dia, eles são muito mal preparados para atender qualquer tipo de cliente. Ele fala com a gente, com vários clientes ao mesmo tempo, e eles não sabem o que eles estão fazendo. Por isso, muitos erros de gestão. Esse é um ex-gerente de Itaú, de banca, de varejo, que virou gerente geral no Sicredi. Só para vocês terem ideia. Bora lá? Galerinha, já vou mostrar para vocês, ó, promoção, tá, ó, o Edinho vai pôr o link para vocês aí, o Edinho vai pôr o link do nosso manual aí, tá? Apesar que vocês podem clicar aqui, ó, tá vendo esse link aqui, ó, escrito aí, ó, camiseta branca, tá vendo aí, ó, aqui, ó, camiseta branca, vocês clicam sobre esse botãozinho, ó, o que vai acontecer. Olha que maravilha, ó que luxo. Compre um moletom e ganhe uma camiseta. Olha que coisa linda, tá vendo? Compre um moletom e ganhe uma camiseta, tá, ó. Olha que chique, ó. Você vai clicar na peça, ó que linda, né? Tanto a modelo quanto a camiseta, né? Bonita, ó. Olha que modelo linda e olha a camiseta que bonita, né? Você vai comprar um moletom e vai ganhar uma camiseta de presente, tá? Então, ó, clica aí no nossa lojinha, tá? Coloca lá, por exemplo, uma M, né? Uma M, clica aqui, ó, escolhe o tamanho, vê a numeração, escolhe lá, ó, pá! E continuar comprando, ó. Quero, não tem cupom, não tem nada, só clicar comprar mais, ó. Quero comprar mais. Volta, né, ó. Vai lá na lojinha, comprar mais. Cadê a lojinha? Aqui, ó. Vai na loja, escolhe o moletom que você quer. Olha lá, todos os influenciadores digital. Felipe Neto, Deus me livre. Tem outros aqui, ó. Olha lá. Ó, essa aqui eu fiz. Essa daqui eu gravei com ela, ó. Com a Tati, do canal. É do canal Web TV. Nós fizemos um trabalho juntos no YouTube. Eu e ela, eu e a Tati. Tá? Eu e ela aqui, ó. Tá vendo? As camisetas. E a nossa também. O Edinho tá postando o link para vocês aí, tá? Só clicar aí, promoção de inverno, viu, galerinha? Aproveitar aí, ó, moletom bonito que nós temos aí, tá? Você vai ver o nosso moletom chique demais. Toque, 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 viu? Muito bonito. E você vai ter aí, pode dar pros seus, até pros seus meninos, caso queira, ó, o Joaquim Lipinho, tá vendo, ó? Olha lá, ó, camiseta bonita. Você compra um moletom e escolhe uma camiseta de presente igual essa minha aqui, olha, bonita. Tá vendo? Que chique, né? Você compra um moletom e ganha uma camiseta bonitona, ó. Aí você vê a numeração, tem todos os tamanhos, ó. Tá vendo? Olha, baby look, tem tudo. O Edinho tá pondo o link pra vocês aí, tá? Aqui do ladinho, ó, tá camiseta, ó. Só clicar aí que navega na página, tá? O Edinho vai colocar pra vocês aí o link da camiseta pra vocês, tá? Que é Loja, tá? O nome da loja é Loja, camisetas do canal, tá? Loja, tá? Tô pedindo pro Edinho colocar para vocês aí, que aí vocês têm acesso ao nosso o link do canal inteiro, né?
só para vocês terem ideia. Mas de antemão, ó, tem várias camisas, preta, branca, bege, ó, ó o moletom que bonito, preto, flanelado, tá galera? Preto, preto flanelado, cinza, com capuz, sem capuz, ó, tá vendo? Que bonito. Olha isso, camisa gravada, pra criança, ó, página 2, ó, moletom leve, moletom pesado, tá, ó. Manga, manga curta, manga comprida, ó, esse branco bonito, olha esse. Olha esse que lindo, do Joaquim do Lipinho, né? Olha lá que bonitão, ó, olha que lindo. Ó, capuz flanelado e top, com bolso, tá? Vocês vão adorar. Comprou um moletom, ganhou uma camiseta, tá? O link para vocês é esse daqui, ó. Aí, ó. Só clicar aí, ó. Tá? Esse é o link para vocês aí na lojinha. Beleza? Show! Maravilha? Deixa eu ver como que vocês estão aí. Toque, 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 toque. Se você é empresário, você pode comprar para os seus funcionários de presente. Um para cada um. Tem 50 funcionários. Um para cada um de presente. Manda para eles. Vão adorar. Alexandre Odorinsky Costa. Platinum do canal. Luiz Oliver. Black do canal. Lupe da Ecorum, minha linda. Black do canal. Tem novidade, Salavi, para vocês também lá em Campinas, viu? Maravilha. Jean Carlos Carneiro, coração tá... Tá turbilhão, pá, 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 hein, Jean Carlos? A lua de mel tá se aproximando, hã? Ô, oh, maravilha, hein? A senhora, sua esposa, deve estar com o coração a mil, hein? Ê, Jean Carlos, grande dia tá chegando. Sidney Miranda, Plástico do canal. Tony Costa Black do canal. Vem aprender matemática comigo, Black do canal. Alexandre Costa, boa noite, Plástico. Fabiano Poncianão, boa noite. Eduardo Alves, boa noite. Titanium, maravilha. Jean Carlos Carneiro, Joaquim Lipinho. Edilson Ozanic, Black do canal. Tony Costa, Black do canal também, show. Valdevino Matias, Titanium do canal, show de bola, hein? Luiz Cunha, Reginaldo Ribeiro, boa noite. Maravilha, beleza. Ricardo Andrade, GR 33, Black do canal. Pastora Dinan Costa Nunes, Black do canal também, show. Douglas Lopes, membro internacional. Joab Jonatas, Joquinha e Lipinho. Elaine Barros, Platinum do canal, show. Fábio Oxai, internacional, beleza. Octávio Baglione, internacional também, show. Marcelo Catini, membro Black do canal, show, beleza. Rafael Levitec, diamante do canal, show. Douglas Lopes, membro internacional, beleza. Edinho, show. Fernando Meng, Black do canal. Fernando Meng que pegou o cartão do Sicredi Visa Infinity e hoje o nosso membro é Kenio Borba, também foi aprovado. Marcelo Fochessato, Black. Alfredo Luiz, boa noite, meu rei, show. Black do canal. Jalen Rodrigues, boa noite. Francis Leis, boa, Black. Márcio Conrad, Black. Como que é, ô Lucas? Marcelo Cassini já foi para os Estados Unidos? Não. Marcelo Cassini nunca viajou para fora do Brasil. E graças a Deus, né, naquela ocasião, a gente conseguiu uma passagem de volta com o Marcelo para Montevidéu. E o Marcelo conheceu fora do Brasil com a gente no canal aqui. Agora, hoje o Marcelo está viajando bastante. O Marcelo está, pela primeira vez na história do canal do YouTube, um membro do canal viaja bastante, que é o Marcelo Cassini. Né? Já foi para Curitiba, Goiânia, foi para São José do Rio Preto, Montevidéu, que mais, né? Vai para o Chile, vai para o Chile agora. Ele vai para o Chile, né? Marcelo hoje ganhou uma nova vida. Marcelo antes era muito, antes dele conhecer o canal, Marcelo Cassini era um menino emburrado, né? Triste com a vida, chateado com a vida. Aí depois aprendeu os macetes de coisa boa, não quer largar mais. Pergunta para ele se ele quer usar Ibis. Pergunta se ele quer ir no Ibis. Nojento. Agora é só
Pullman, Rugaiart, né? É só coisa filé. Pergunta se ele quer ir no, na sala Urban Co-work. Não quer, não. Ele só quer ir no General Prime, Heineken. O paladar do Marcelo, antes era arroz, feijão e ovo, todo dia. Agora o prato do Marcelo é arroz, feijão, filé mignon com salmão, tá? Antes era aquele suco de saquinho, que suco. Agora não, agora é milkshake, todo dia. Ai, ai, MLA, Rubaiá, né? É só coisa, né, o Fabrício? Agora o bicho tá nojento. O paladar do Marcelo é outro. Ai, meu Deus do céu. Se eu mostrar pra vocês, vocês caem duro, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Hoje o paladar dele, ó. O paladar dele, ó. O pessoal do canal aí, ó, com ele, tá vendo? Olha lá, lá no General Prime, ó. Olha lá. Olha lá. Ele, o irmão, o sobrinho e a esposa, ó. Aí. Olha lá, olha o paladar, ó. Tá vendo? Filé mignon, falei pra vocês aqui, ó. Olha lá. Olha lá. O que o cartão não faz de graça, né? Olha lá. Suco? Antigamente, você pensa que o Marcelo ia nesse lugar chique? Imagina! A esposa dele é bonita, né? Ó. A esposa do Marcelo é magrinha, bonita. Ó, que linda que ela é. Ó, que bonita. Ó, olha o prato, que chique. Tá vendo aí, ó? Olha lá. Olha o preço, deixa eu ver. Não. Olha quanto que gastou. Já, já vamos cancelar. Já, já. Olha isso, meu Deus do céu. Não é possível. 5 mil reais, gente. Olha isso. Pobre é uma desgraça mesmo, né? Quando fica rico, solta o verbo. Olha lá. Olha quanto que ele gastou lá. 1.400 mais 3.700. Olha isso. Oh, meu Deus do céu. Ai, ai. Que coisa, viu? Eu preciso de água. Não é possível. Ai, meu Deus do céu, não é possível. Não é possível. Marcelo, eu juro que eu não tinha visto a conta, Marcelo. Eu tô assustado aqui com você, viu? Rapaz, que é isso? Até hoje eu não vi ninguém fazer isso. Você é o primeiro, viu? Você vai destruir o benefício, viu? Eu tô te falando pro seu... Você vai ver, você vai acabar com o nosso benefício, viu? Quando chegar na minha vez e eu não puder usar, você me paga, viu? Você vai ver, viu, Marcelo? Se eu chegar lá, se eu for pra lá e não deixar ele usar meu benefício, você vai me pagar, viu? Fica lá explodindo meu benefício, seu danado, seu terrible. Maravilha. Cara, eu nunca vi isso na minha vida. Deixa eu ver, olha, vou até somar aqui agora, que eu tô assustado, vamos lá. 1.459,05 mais 3.785, 5.159,90. Olha isso, que loucura, rapaz do céu, você tá rico mesmo, viu? Que loucura, viu? Maravilha, show de bola, toque, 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 hein? Maravilha. Galerinha, sejam todos bem-vindos aí, viu? Anderson Arcanjo Abranches, José Frutuoso, boa noite. William Gretano, Black do canal, show. Thiago M, boa noite. Jader Maciel, boa noite. Marcelo Sabino, Black do canal. Marcelo Gustavo, show. Douglas Quintal, Black do canal, maravilha. Wagner Gonçalves, Black. Jamir, Maicon, boa noite, show. Adriano Dalmaglio, olha lá, Adriano, agora ficou black, hein, Adriano? Agora o cartãozinho voltou a ficar preto, meu amigo, olha lá, ó. Fabrício! Agora, já que o Marcelo fez isso,
Eu vou dar o troco no Marcelo agora, tá? Vamos lá. Só para vocês verem a briga das salas VIPs. Vamos lá. Já que tá acontecendo isso aí agora, vocês vão ver agora a briga das salas VIP, tá? Veja quem ganhou. Se foi o Marcelo ou se foi o Fabrício. Fabrício também foi. Fabrício foi lá e falou, o quê? Eu deixar o Marcelo ganhar de mim? Jamais! Né, Fabrício? Fabrício não deixou barato, não. Fabrício colocou o Marcelo no escanteio, quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Fabrício também foi. Fabrício foi lá hoje e mandou ver. Galerinha, olha isso daqui. Olha que loucura, tá? Olha isso que legal. Ó, lá no restaurante em Campinas, Viracopos. Segurança, na entrada aqui, tem os check-ins, entrada lá para o embarque, virando direita, é um cantinho verde. E aqui mais que eu tinha falado, eles estão com um cardápio de 50% de desconto até implantar o mod aqui do Podcast. Aqui, o cardápio de fora e de dentro é o mesmo. Vocês não devem ter ouvido o Fabrício falar, mas o Fabrício falou o seguinte, tá? É, esse restaurante lá em Campinas, o Living, antes do embarque, tá com 50% para quem tem o Priority Pass e o Lounge Key. Você vai usar esse restaurante aqui, ó, Living Heineken, lá em Campinas. Antes do embarque, 50% para quem tem o Priority e o Lounge Key. Depois do embarque, é de graça. Lounge Key, Priority Pass. Mas é muito caro. Um chopp custa R$79. Esse chopp de 1 litro custa R$79. Vou mostrar para vocês aqui, ó. O Fabrício mandou pra gente, tá? E nós postamos lá no grupo dos membros, tá? Para vocês aí. Deixa eu mostrar para vocês. O Fabrício foi lá hoje. 2 vezes já o Fabrício já foi. Gostou, viu? Aí ele falou, o quê? Deixar o Marcelo Cassini ganhar de mim? Não, eu vou lá também. Aí, ó. Tomou um chopão desse. Olha lá, ó. Living Heineken Campina Viracopos. Você vai passar o Priority Pass e o Lounge Key quantas vezes quiser. Você pode passar 10 acessos se quiser. Tá? Então, recomendação. 2 pessoas, passa 4 acessos. 6 pessoas, passa 12 acessos. Tá? Que é bem caro lá os alimentos, ó. Tá vendo? Ó, é caro. Bifinho, R$98, ó. Tá? Então, mas é um restaurante, o Fabrício falou que é muito bom. O Fabrício falou que é melhor que o de Recife e melhor que do Rio de Janeiro, a saideira. O Fabrício comparou a saideira com o do Recife. Diz que é muito melhor o da Heineken de São Paulo, Campinas. Tá? Olha o preço do chopp. Olha a loucura. Cadê? Cadê Heineken? Olha aqui, R$74 o chopp. Olha aqui, ó. 74 pila o chopão. Né? Olha lá. Maravilha, né? Olha que beleza o cardápio. Ó, olha esse prato filé mignon. Salmão gostoso com legumes, né? Uma maravilha. Olha que beleza. De graça, viu, gente? Lá em Campinas, tá? Quem for pra lá agora tem café da manhã, almoço e janta. 24 horas, tá? 24 horas o restaurante. Tem salgado, tem lanche, tem comida, tem bebida, tem tudo, tá? Restaurante Living Heineken. Lá em Campinas pra vocês, viu? O nosso querido Fabrício foi lá hoje e mandou bala, tá? Leandro, quem é o Fabrício? Não dá pra mostrar, ó. Porque agora o Google bloqueia a imagem. Eu não tenho foto dele exposta. Só se ele me mandar. Se ele me mandar, eu exponho ele pra vocês aqui. Beleza? Maravilha? Agora uma coisa eu te falo. O Fabrício falou assim pra mim. Eu quero ver o Marcelo Cassini vir pra Campinas todo dia. Aqui ele não vai vir, não. Campinas, o Marcelo não pisa. Campinas é minha praia. O Marcelo, o Fabrício tá duelando com você, viu? Quem que vai ficar mais nessa live, viu? Ai, ai, maravilha, viu? Rapaz do céu, que luxo. Show de bola. Galerinha, vamos lá. Quem puder se inscrever no canal, botãozinho vermelho, se inscreva no canal. Botãozinho azul, vira membro do canal. Apontando a câmera para o QR Code, você vira membro iniciante pleno. Você fala comigo por e-mail. O Amo Alta Renda participa do grupo de viagens, imersão de passagens aéreas. E o Grupo Black
Fala comigo pelo grupo Black Card Luxo, Diamante Imersão de Passagens. Tira dúvidas comigo pelo grupo do WhatsApp, pelo WhatsApp, tá? Temporariamente, promocionalmente, na verdade, o grupo Ama Alta Renda fala comigo pelo WhatsApp ainda, tá? Então, se você entrar no grupo Ama, você vai falar comigo pelo WhatsApp, tirar dúvidas comigo lá no WhatsApp, tá? Beleza? Ó, esse foi o valor que o Fabrício pagou lá no restaurante Heineken. Tomou 3 chope? Não, 2 chope. Tomou 2 chope, 2 chope, 1 prato de comida. O que, que é isso? Parmegiana. O que, que é esse outro? Fuli, sanduíche, brownie, sobremesa, café duplo. Meu Deus, R$18 o café? Pai amado. Olha o preço do café. R$20, R$28, R$32 2 café, galera. Olha isso. Isso é um estupro digital. Olha isso. 2 cafezinhos desse magro. R$32. Isso é um absurdo. Atenção, Procon. Cadê o Procon nesse restaurante aí? Mesmo que é de graça, mas o banco está recebendo, né? Olha que absurdo. R$32, 2 cafés. Isso é um estupro digital, né? Olha a comissão do garçom. Beleza. Olha só. Que loucura, hein? Que loucura. Parmegiana, 150 pila. Que caro. Loucura, loucura, loucura. Olha só. Maravilha, Fabrício. Parabéns, viu? Por ter usado o benefício. Esse é o nosso Fabrício. Né, o Alexandre? Que loucura. 2 cafezinhos, R$32. Que absurdo. Eu falo pra vocês. Eu falo pra vocês que os aeroportos, tudo é caro. Você imagina, né? Você imagina, galerinha, se ele fosse com a esposa, comer isso do bolso dele. Porque você pode ver, ó, ele tomou 2 chopp. 2 chopp, um prato de comida, uma comida, 2 cafés e uma sobremesa. Normal, né? Isso é um absurdo. Olha isso, estupro digital. Não é um absurdo isso aqui, né? De graça, ok, mas o benefício paga, né? O benefício paga. Achei caríssimo. Né? Que houve, Anderson? Vou te dar o que houve já já, viu? Maravilha, né? Então, passei para vocês aí as informações. Quem virar membro, fala comigo pelo grupo do Black Card Luxo e grupo Amo Alta Renda, beleza? Fica alimentado as informações, né? Eu também, Douglas. Você acha? Que isso? Se fosse para pegar um outro café... Sabe o que eu fazia? O Fabrício é cabeça dura. Sabe o que eu faria? Eu ia lá no Heineken, tomava 3 chopão, depois eu ia lá na sala VIP da Amber e tomava um cafezinho de graça. O Fabrício errou aí. Usou mal usado. O Fabrício tinha 3 chopp, ido lá. Na verdade, o Anderson, o Fabrício podia ter usado 10 acessos se ele quisesse. O dele é ilimitado. É que ele foi bonzinho, né? Agora, o usurpador foi o Marcelo. O Marcelo é o pior que eu já vi na minha vida. Hoje, o que eu vi hoje aqui com o Marcelo foi o pior de todos. Eu nunca vi isso na minha vida. Lá no grupo, o pessoal tá deitando a rainha, viu, Marcelo? O pessoal lá no grupo tá deitando sarrafo em você, ó. Olha lá, ó. Falaram, se te pegarem em Guarulhos, vão te bater. Se te pegarem lá em Guarulhos, vão te dar um macete, Marcelo. Ó, estão tudo bravo com você, ó. Marcelo, estamos falando assim, ó. Por isso que a sala VIP fechou lá em Guarulhos, Terminal 2. Aí, ó. Ô, Marcelo, deixa as invejosas pra lá. Ai, gente, não é fácil não, viu? Terrível, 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 né? Bora lá. Meus amigos, maravilha. Toque, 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 tá? Quem for entrar no grupo, tá entrando no offline, que tô vendo entrar a gente no offline, depois da live eu adiciono vocês, tá? Então, não se apresse, não. Não põe interrogação que eu não gosto, tá? Não faz interrogaçãozinha que eu não curto isso, não. Espera depois da live eu adiciono vocês, tá? Ó, antes de eu dormir, vocês estão lá no grupo, tá? Porque hoje não vai postar mais nada mesmo, só amanhã, então fica tranquilo. Ó,
O 16981019581. 16981019581, para chamar o Edinho, para o Edinho adicionar você no nosso grupo de viagens, tá? No grupo Black Card Luxo, também chama o Edinho aí. Beleza? Show de bola? Maravilha? Toque, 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 toque. Vamos lá então? Maravilha. Vamos lá ver. Rolando uma promoção ainda, Nômade. Lá no Instagram, nos stories, o Edinho postou pra vocês. Olha aí, ó. Tá vendo? O Edinho postou pra vocês lá nos stories, pra vocês ficarem informados por tudo acontecendo. Show. O nosso grupo de viagens. Olha que maravilha. Show. A Nômade tá com uma campanha muito legal, que agora já vou explicar pra vocês também. Show de bola. A nossa promoção da lojinha virtual aí. Show de bola. Maravilha. Toque, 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 hein? Beleza? Maravilha. E os nossos dados de Instagram para vocês aí. Show de bola. Toque, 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 toque e toque, né? Beleza. Maravilha. Vamos dar uma olhadinha no nosso blog, Coedinho. Vamos lá? Leandrão, tudo bom? Giancarlo Goiânia. Vamos lá no blog. Ó, o blogzinho tem aqui para vocês os maiores cartões do Brasil, todos os cartões que são ilimitados em sala VIP, Dragon Pass, Lounge Key, Priority Pass, para vocês, links dos bancos para abrir conta, Santander, de cartão, né? Os maiores cartões com cashback, e para vocês aqui virar membro do canal também aqui, ó. E aqui nós temos hoje uma promoção da Nômade, caso você queira abrir sua conta na Nômade hoje, a partir de hoje. Quem abrir a conta na Nômade, tá? Conta na Nômade. E quem já é cliente na Nômade, presta atenção. Quem abrir a conta na Nômade e colocar a partir de 100 dólares na conta da Nômade, ganha 5 pontos. 100 dólares na conta de investimento, ganha 10 pontos. Cada múltiplo de 100 dólares na conta da Nômade ou na conta do investimento, você ganha pontos equivalentes. Na conta de investimento, 10 pontos a cada 100 dólares. 200 dólares, 20 pontos. Na conta corrente, 5 pontos, múltiplo de 100, vai ganhando 5, 5, 5. 200 dólares, 10 pontos. O que ganha, Leandro? Vai concorrer do dia 8 de abril, hoje, a 31 de maio, a duas viagens para você escolher para onde você quiser ir para o mundo. Você e mais um acompanhante. A Nômade, ela atua em mais de 180 países onde o cartão funciona. Então, onde o cartão da Nômade funciona, você pode escolher o lugar para ir. Ah, em Maldivas funciona? Então, você vai viajar para Maldivas com a Nômade. De graça. Você e um acompanhante no sorteio. Tá certo? 10 iPhone 15 Pro Max. 128, tá? Então são 12 prêmios que serão sorteados para clientes que abrirem a conta e colocarem a partir de 100 dólares, múltiplo de 100, pontua Nômade. E quem já é cliente, também participa. Cliente da Nômade que investir na conta corrente ou na conta de investimento, ganha pontos também. Então vai ganhar clientes que já são clientes e os novos clientes que entrarem agora, tá certo? Não esqueça de colocar o cupomzinho, o nosso cupomzinho ALTA15, para você ganhar aquele cashback que está funcionando, 15 centavos de desconto no dólar e mais a promoção, tá? O nosso cupomzinho é ALTA15, tá? Ó, ALTA15 para você ganhar 15 centavos de cashback de volta no valor do dólar, tá? Que é 5 dólares, 5 reais, 4,85, tá? Se tiver 5 reais, custa 4,85, que é 15 volta para você. Tá bom? Show! E tem o cupom ALTA20 também, tá bom? Show de bola! Maravilha! Então esse é da Nômade. Crédito e endividamento. E agora? Matéria legal para vocês aí também. Voltou, galerinha. Mais uma vez, a Latam liberou aí status match point para clientes que querem mudar de status com a Latam, tá? Se você é cliente do programa de fidelidade da Diamante na Smiles, Executive Platinum, na American Airlines, Advantage, e Elite Navigator da TAP Miles Go, você juntou o ano passado 40 milhas status Diamante
200 mil milhas American Airlines e 125 mil milhas TAP Miles Go, você se qualifica então para o status Black da Latam, tá? Esses três níveis te levam para o nível Black da Latam. Para clicar e participar, basta você clicar no link aqui, ó, dessa matéria, para se cadastrar, clique aqui. Clicou aqui, te leva para essa página, você se inscreva e faz aí a operação para dar o status Match Point na página da Latam, no Black para você. Tá? Bateu a meta ano passado na Diamond da Latam, da Smiles, Elite Navigator, pela TAP Miles Go e American Airlines Diamante, você tem aí o status atingido para a Black na Latam, tá bom? Em 24 horas eles te dão o status para vocês, beleza? C6 Bank Global, do real ao dólar, descubra os benefícios da conta internacional do C6 Bank. O Nubank acaba de lançar uma parceria juntamente com a Wise, esse cartãozinho aqui. O Nubank lança para clientes da Ultravioleta, Mastercard Black, a sua conta global internacional. A conta global do Nubank em parceria com a Wise, tá? Então os clientes Black agora têm acesso a euro e dólar, junto à conta global do Nubank. O Mastercard Black Ultravioleta saiu na frente aí, já pode pedir o acesso para poder ter sua conta global. Beleza? Transfira os pontos da Caixa Fidelidade para a Azul com até 90%. Transfira os pontos do Itaú para o programa Tudo Azul e ganhe até 80% de bônus. Santander Select guia completo para aproveitar o máximo dos seus cartões. Quem não conhece aqui os benefícios de ser cliente Select, essa matéria é bem legal, e cada cartão tem um link para solicitar o cartão, que você vai abrir a conta, solicitar o cartão e ser aprovado, tá? Coloque a renda acima de 15 mil para aprovar um cartão bom para você, tá? Ó, tem aqui o NIC, você clica aqui, ó, vai ser aprovado na abertura da conta e o cartão NIC. Aqui, ó, clicou aqui, ó, Santander Unlimited e a conta global, tá? Advantage Black mais a conta do Santander. American Express mais a conta, clica no link aqui, ó, para você abrir a conta. Smiles, abre a conta e pega o cartão Smiles, tá? E todas as informações para vocês aqui dos cartões. Beleza? Show! Transfira os pontos do Banestes para a Latam e ganha até 30% de bônus. O Márcio Sobral ontem pediu, hoje entrou uma promoção, só hoje, tá? Só hoje. Santander Esfera com até 30 pontos a cada real gasto na primeira mensalidade do plano PET para o seu cachorrinho. E nas demais parcelas, 2 pontos por cada real gasto, tá? Livelo e Tudo Azul, até 90% de bônus na transferência bonificada. Voe para o Nordeste com 25% off, usando cupom exclusivo. Minha experiência no novo hotel Gonzaga, em Santos, ao Accor. Exclusivo Livelo lança uma oferta de transferência com a Azul. Beleza? Tudo isso para vocês no nosso blog, altarendablog.com.br. Beleza? Maravilha, né? Show de bola. Vamos lá. Maravilha, show de bola. Galerinha, vamos lá. O Santander, como vocês sabem, existe aí a promoção Bateu Ganhou, né? Que é uma promoção que todo mundo que participa gosta, né? E o Bateu Ganhou, vocês sabem que do dia 1º de abril a 30 de abril, fecha o primeiro ciclo da primeira meta. E aí depois temos a segunda campanha, que é o segundo mês da campanha. E depois temos em junho a terceira campanha, a meta, e finaliza. Do dia 1 ao dia 20, você pode manipular a meta do Bateu Ganhou, né? Então você pode trabalhar as metas do Bateu Ganhou do dia 1º ao dia 20. Hoje é dia 9, você pode, dia 8, hoje é dia 8, você pode mexer na meta ainda e verificar se você está ganhando ou não. E muita gente tem dúvidas, né? Se hoje mesmo houve muitas perguntas referente a este assunto. Se a meta é por parcela ou a meta é por compra, né? Então, para ficar claro para vocês sobre isso, para mim entrar no assunto do cartão,
Imagina você comprar esse produto que é uma geladeira. Essa geladeira custa R$4.000 e você parcelou essa geladeira em 10 parcelas. Então nós estamos em abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro. Então, tecnicamente, as parcelas venceriam em fevereiro. Só que a campanha são 3 meses. Então, nós estamos no mês de abril, maio e junho. Se fosse por parcela, você só ganharia 3 parcelas. Mil. Né? Então, é por campanha. Então, assim, é compra realizada, compra fechada. Então, comprei R$4.000, R$4.000 entra na meta. Tá? Ele não parcela para entrar na meta. É o valor da compra que entra na meta. Então, você comprou um celular que custa R$10.000, R$10.000 na campanha. Você vai comprar, você vai ver que daqui uns dias vai estar na sua meta batida, porque você comprou esse valor cheio. Tá? Então, só para ficar claro para você, referente a como que funciona essa operação aí, juntamente da campanha Bateu Ganhou, tá? Outra dúvida que veio pra mim na última, penúltima live que eu fiz, né, do Bateu Ganhou, na hora que eu tava explicando aqui, eu me perdi na conversa e eu falei umas coisas que é fora do que era real. Então, só pra colocar claro pra vocês, a meta de vocês no Bateu Ganhou tem a meta 1, meta 2, meta 3, meta ouro, meta prata e meta. Você escolheu a meta 3, por exemplo, e o seu cartão é o Limited. Ele pontua 6 pontos por dólar. A meta é R$40.000. Se eu gastar R$100.000, eu vou ganhar 6 pontos por dólar gasto também acima da meta? Sim, vai ganhar. O meu cartão é Smiles. Ele bateu a meta dele é 5,5. Se eu bater a meta, eu vou ganhar também aqueles 3 pontos acima dos 5,5? Também vai. Então, o cliente do clube ganha 5,5. Quem não é do clube ganha 2,5. Então, se você participar da meta do Santander, se o seu cartão não é clube, você ganha 2,5, vai ganhar mais 3. Se você é cliente do Santander Smiles, é cliente 5,5, vai ganhar mais 3. Então, bateu a meta, turbina a meta sobre a pontuação do seu cartão. Tá? Então, dentro do Bateu Ganhou, seria mais ou menos isso, para você entender sobre como vai agir. Agora, eu tenho o cartão do Bateu Ganhou, eu tenho o Limited, eu tenho o Unique, eu tenho o Smile. Então, vou dar uma simplificada para você aqui, só para a gente poder fazer uma analogia desses cartões Santander. Imagine que eu tenha o cartão Unique, eu tenho o cartão Limited, né? O Limited, e eu tenho o cartão também, cadê? Eu tenho o Elite, né? Vamos supor que eu tenha esse cartão aqui, que é o Elite também. Ó, eu tenho o Elite, eu tenho o Limited, esses dois cartões, e eu tenho também o Unique. Tá? Então, vamos supor que eu tenha esses 4 cartões e tenho também mais um, que é o Smiles. Então, eu tenho todos esses cartões aqui. Tá? Elite, Smiles, né, ó, Smiles Infinity, Elite, o Limited e o Unique. Pronto. Eu estou com esses 5 cartões do Santander. Tá? Vale a pena eu ter esses 5 cartões do Santander para participar da meta e bater a campanha? Esses cartões valem a pena eu focar neles para ganhar a meta? Para bater todos, eu tenho 5 cartões, vale a pena eu ter todos para poder ganhar a meta? Então vamos lá, só para a gente poder entender. O Elite, ele pontua na meta 3,7 ou 0,8 cashback. O Nick, ele pontua 5,1 ou 1% cashback. Tá? O Smiles pontua 5,1 ou 3,5 para o Gold, 3,91 para o Platinum ou 5,10 para o Infinity. E o Limited pontua a cada dólar na meta 3, tá? 6 pontos ou 1% cashback. Bem, vamos entender cada caso um caso sobre esses cartões, tá ok? Vamos lá. Só para a gente pegar a visão. Esse cartão é o Smiles Santander, né? Então, vamos entrar aqui no,
no nosso blog, só para você ter uma ideia do que eu estava falando para vocês dessa jogada, tá? Vamos lá. Só para você ter uma visão desses 5 cartões, o custo que você teria para ter esses cartões aqui. Vamos lá. Vamos lá. Ok? Vamos lá. Certinho, só para você ter a visão. Vamos lá no finalzinho. Danilo colocou aqui, vamos lá. Então vamos lá, tá? Santander Unique custa R$12,83. Então, R$12,83, né? Deixa eu ver se tem aqui, não tem. Depois pedacinho, né? R$996, tá? O Santander Unlimited, R$1.290, tá? Então, R$996 mais R$1.290. Vamos gravar aqui, ó, tá? Ó, Santander Unlimited, R$1.290, se for a dupla oferta, tá? Se não for, é R$1.290 cada um. E R$996 para o Unique, tá? Aí nós temos ali o Advantage, 136 vezes 12, 1.632, tá? 1.632, beleza? O cartão Amex, não, o Smiles custa, varia, né, do Santander ao Santander, mas o Smiles, vamos ver quanto ele sai aqui, rapidinho já acho para vocês. Quer ver, ó? Como tem 3 bancos, cada banco cobra uma anuidade. Banco Brasil, Santander e Bradesco, né? Mas poderia ter colocado aqui na matéria o quanto Santander cobra, né? Vamos lá. Santander, Smiles Infinity, anuidade Santander. Vamos ver quanto ele sai. Só um minutinho. Vamos fazer uma de cabeça, eu não estou lembrado o que é, mas vamos falar que é 1.290, tá? E vamos pegar o Elite, que é 750, tá? Vamos pegar um exemplo. Se eu fosse ter esses 5 cartões, mais ou menos aí eu teria 6 mil de anuidade para 5 cartões no ano, tá? Se eu dividisse isso por 12, eu teria então 496 por mês de anuidade para 5 cartões. Bem, geralmente, quem trabalha com esses cartões, a anuidade, ela isenta dependendo do nível de gastos. 20 mil no Unlimited, 7 mil no Unique, o Elite 2 mil, o Unlimited 20 mil, né? O Unique 7, o Elite 2 e o Advantage, 50% de desconto, a outra metade tem que pagar. O que acontece aqui nesse caso? Para cada cartão tem uma meta. E para você atingir as metas do cartão, a meta do Bateu Ganhou, não necessariamente eu preciso ter todos os cartões. Por quê? Porque é o seguinte, quando eu tenho esse cartão, esses dois cartões e esse daqui, o sistema não vai entender que eu vou gastar no Unique e vou gastar no Limited, que ele vai pontuar nesse ou nesse. Que vai pontuar nesse ou nesse. A meta, ela é estipulada pelo CPF e não pelo cartão. Então você pode ter esses 5 cartões de crédito. Não tem problema algum ter. Só que para a meta do Bateu Ganhou, no final você vai ter que escolher para onde você quer jogar. Se você tiver o cartão Smiles, você pode escolher para o Smiles. Se você tem o Elite, ou se tem o Unique, ou o Limited, você pode escolher cashback ou pontos. Só que no final dessa jogada aqui, os 5 cartões para você só distribuem o limite. Porque tanto faz você ter só os Unlimited e usar os dois Unlimited para ganhar 6 pontos por dólar gasto, e depois querer jogar para onde você quiser, tanto faz quanto tivesse os 5 cartões. Então, eu tenho um membro do canal que ele tem esses 5 cartões. E ele queria entender se vale a pena ele usar todos os cartões. E eu expliquei para ele que, olha, a anuidade que você vai pagar dos cartões não compensa. Porque a meta dele é 12 mil reais. Então, se ele gasta 30 mil nos cartões distribuídos, ele simplesmente está distribuindo valores para cartão, por exemplo. O Elite pontua uma pontuação baixa.
O NIC um pouquinho inferior ao Limited, que é 5.1 contra 6. Então, ao invés do cara gastar tudo no Limited, que pontua mais, ele jogando a distribuição para os cartões, ele vai ganhar menos ponto. Para o banco, isso é maravilhoso. Você fazer isso, distribuir metas para o cartão, é maravilhoso para o banco. Porque cada cliente é um perfil. Só para que você entenda, não tem lógica. Não tem lógica você ter os dois cartões Unlimited e ter Elite. Por mais que você goste do Santander, esse cartão não é perfil de cliente Santander Unlimited. Quem tem esse cartão é um cliente que está começando a se relacionar com o banco. Apesar que ele é bonito e tal, mas ele pontua ruim. Ele é 1.5 por dólar gasto. Tudo bem que nós estamos falando, bateu, ganhou. Só que esse cartão não é perfil de cliente Unlimited. A mesma jogada é o cliente Unique. O Santander Unlimited, quem já tem ele, não tem necessidade de ter cartão Unique. Então, o cliente que tem esse cartão aqui, ele já passou do degrau. É como se existisse o step desse cartão. Esse cartão, ele é um cartão de metal. O que, que você pode fazer para quem não tem o cartão de metal é o quê? Tem esse cartão Unlimited, né? Você tem esse cartão Unlimited, é lutar com o seu gerente para transformar esse plástico no metal. Então você daria um upgrade para um cartão que é de metal. Então isso você poderia fazer para dar subir um degrau acima do cartão normal. Mas quem tem o cartão Unique, o que, que ele pode fazer? Dar upgrade para o Unlimited. Mas quem tem o Unlimited, geralmente não vai querer ter mais esse cartão. Porque esse cartão já é ultrapassado para quem tem o Unlimited. Esse pontua 2 pontos. O Unlimited pontua até 3 pontos por dólar gasto. Esse pontua 1,5 e esse pontua 5,5 para quem participa do clube do Smiles. Então, assim, o que, que dá para fazer aqui é segurar esse cartão ser eliminado, você encerra ele ou transfere o limite, esse cartão você cancela ou transfere o limite, e ficaria com esses três cartões. Então, esses dois aqui, para quem tem dois Unlimited, não precisa desses cartões. Isso aqui é só você pagar dinheiro e dar dinheiro para o banco. Aqui você vai pagar anuidade, e esses daqui você vai ter como os melhores cartões do Santander. Então, caso você queira um American Express, para complementar aí os cartões do Santander que você gosta, você poderia ter, então, essa quantidade aqui. Seria um Black, um Infinity Unlimited, um Smiles e um American Express, tá? Aí sim daria para você pegar uma visão legal desse cartão, tá? Se você tem esses quartetos aqui, ok, maravilha. Esse não participa do Bateu Ganhou. Mas eu queria o Advantage, não tem problema. Se a sua vontade é ter esses cartões aqui do Santander, você pode ter. Mas o que eu estou querendo dizer para você é o seguinte: quem tem esses dois cartões não precisa de Elite nem de Unique. Agora, se a sua coleção é Unlimited, Advantage, Smiles, Infinity, Smiles, não tem problema algum, porque cada um faz um sentido, né? Cada cartão daqui, ele tem uma serventia, né? O Advantage Black, esse daqui, ele pontua no programa da American Airlines, não tem outro programa, é esse só, então tem que ter ele, né? O Smiles pontua na Smiles e dá status usando o cartão Diamante, só ele faz isso, então tem que ter ele, né? Os Unlimited, eles são cartões limitados em sala VIP, então tem que ter ele. E já o American Express vai usar a Centurion, vai usar o Membership, então quem gosta tem que ter ele. O que não é legal na sua coleção de ter os cartões para usar no dia a dia é ter um cartão como esse. Esse cartão não faz sentido para você. Você pode ver que seu perfil de cliente é acima disso daqui. Ah, mas eu gosto. Então, cara, amor por plástico, eu já mostrei para vocês que eu não tenho. E o Unique, que eu mostrei também tem, ele é um cartão que você passou por ele. Então, esse cartão Unique também não tem serventia para você. Então, dentro desse portfólio de bater ganhou, o que daria para focar aí, se eu fosse vocês, era nesses pilares aqui. Esses cartões eu ficaria com ele. Se fosse, lógico, se eu tivesse interesse em ter esses cartões, né? Então, se o Advantage fosse um objeto que eu quero ter para poder fazer a minha jogada estratégica, então eu teria o Advantage. Agora, o Unique não dá. Esse cartão não faz parte do hall desses clientes aqui.
Agora, você não tem o limiter, tá? Vamos fazer outra jogada. Eu não tenho o limiter, não me aprova de jeito nenhum. Eu tenho o American Express, eu tenho o Advantage e tenho o Unique. Esses são meus cartões que eu tenho hoje, bateu, ganhou. Então, desses cartões que você tem, esses dois você elimina porque não participa. Esses dois participam. Qual que eu foco? O NIC 6.5.1 ou 5.5? A estratégia é você pegar esse cartão para, na hora de uma jogada bonificada, você tentar dobrar o 5.1 virar 10.2. Esse daqui não vai dobrar. Então, tecnicamente, esse será melhor para você na jogada para Smiles. Só que, por outro lado, você usando o cartão da Smiles afinco, o cartão Smiles te dá a categoria diamante. Esse daqui, os pontos jogados, não te daria. Então, vai de uma sua, da sua estratégia. Por exemplo, eu uso o Smiles estratégico para ficar no diamante. Então, no bateu, ganhou, por mais que o Limited me dá o dobro de pontos, ele não me dá status. Então, como eu preciso do status, eu focaria no bateu, ganhou com o Smiles. Porque eu estou usando o cartão, então o que eu usar do cartão eu vou ganhar status, o que eu ganhar de bônus eu não vou ganhar status. Tá? Pontos bônus não me dá status, mas usar o cartão me dá status. Então o status do cartão diamante eu teria com o cartão Infinity, tá? Só para ficar alinhado com você. Agora, a live de hoje foi referente a essa quantidade de cartões, se é válido para poder focar no bateu ganhou. Cara, os cartões principais não vai pontuar. Então, por exemplo, deixa eu ver onde que está aqui. O cartão Santander Centurion não está aqui. O Santander Centurion não pontua, tá? Então, o Centurion vai pontuar. O Advantage não vai pontuar. O American Express não vai pontuar. Então, o que vai pontuar é o Smiles, é o Unique, é o Limited, né? Esses cartões vão pontuar. E o Elite, que vai pontuar também. Né? O Elite também, ele vai pontuar. Então, esses cartões aqui, ó, pontuam. Ó, esses cartões de frente, ele pontua. Esse daqui pontua. Então, até o Elite pontua. Então, esse vai pontuar. Agora, de novo, estrategicamente, você usar esse cartão. Esse cartão, esse cartão e esse cartão, esses quatro, ele vai te dar o ponto e vai turbinar os pontos na jogada estratégica. Esse daqui não dobra pontos. Só que esse daqui pode fazer com que você ganhe status na Smiles. Gold, Platinum e Diamante. Tá? Então, a sua estratégia com esse cartão tem que ser focada. Se você pretende ganhar na Smiles status do cartão, tem que usar o cartão. Se você pretende na Smiles só ganhar pontos, então não tem necessidade de você focar no Smiles. Foca no Limited, porque na hora de jogar bonificado, os pontos vão cair na Smiles, que é o que você quer. Tá? Então, a resposta para referente ao membro que tem 5 cartões ou mais, não vale a pena. Não vale a pena. Agora, vale a pena quem não tem limite. Né? Por exemplo, eu tenho um caso de um membro que ele tem o Limited com 20 mil de limite, ele tem o Advantage com 40 mil de limite e ele tem o Elite com 15 mil de limite. E ele não consegue transferir os limites. Então, o que ele está fazendo? Ele está usando todos os cartões para bater a meta, que a meta é compra no CPF. Então, se ele comprar 15 mil no Elite, 20 mil no outro e 10 mil no outro, ele bate a meta. Então, no caso dele, específico, porque a meta dele é um pouco puxada, para ele bater a meta, um cartão só não dá, dois cartões não dá, precisa de 3 cartões. Então, nesse caso, ele tem que usar todos os cartões para bater a meta do Santander. Só que eu já adianto. Na próxima meta vai ser pior, porque o banco vai elevar a sua meta. Tá? Então, a sua estratégia está certa para esse ano, mas para a próxima meta ele vai aumentar a sua meta. Tá? Então, só para ficar claro para vocês sobre essa situação aí desses cartões. Tá? Bem, Leandro, o que você gosta desses cartões? Qual que você gosta mais? Ah, cara, tem até o decolar, que eu não mostrei para vocês, né? Mas eu tenho o decolar também. Tá aqui, ó. Eu tenho o decolar também, Santander, e eu tenho o Elite também na época do Van Gogh, né? Eu tenho esse também cartão do Santander, eu tenho todos, na verdade, né? Até o Centurion não tá aqui. Eu tenho esse cartão, do Santander, esse vermelhinho aqui, ó. Aí, ó, bonito, né? Chique.
chiquérrimo, né? Um luxo. Um luxo. Tem esse cartão vermelhinho e tem esse cartão decolar que eu já tive ele 3 vezes. Eu peguei ele 3 vezes. Ele também não participa da meta, ele não participa, tá? Ele também não vai participar. E o Elite, na época, eu era Van Gogh, ó. O Elite, ele veio do Van Gogh, tá? Pra quem não sabe, ele vinha dessa forma aqui, ó. Van Gogh e Elite. Então, na época, era assim que funcionava o cartão. Tá? Ele vinha como Van Gogh e Elite, tá? Então, eu tenho esses cartões e eu galguei por eles todos, né? Mas, dentro desse portfólio, desse hall de cartões, cara, logicamente que o Limited é o melhor pra mim, tá? Esses dois são os dois melhores do Santander. Só que eu sou apaixonado pela Smiles, então a Smiles eu sou focado também nesse cartão. Tá? A Smiles, eu gosto muito da Smiles. Então a Smiles, eu tenho um carinho pela Smiles. Por ser meu primeiro programa, 17 anos de clube, né? Então eu nunca abandonei a Smiles, né? E a Smiles nunca me abandonou. Nunca fui bloqueado, nunca tive milhas perdidas. Tive milhas roubadas, mas a Smiles conseguiu bloquear antes que acontecesse uma tragédia. Então a Smiles me protegeu lá no clube e tal, foi uma vez só que aconteceu isso daí. Agora o Elite, cara, é um cartão de início, eu comecei com ele, então não é porque eu comecei com ele que eu tenho amor pelo programa, então, do Santander. Você pode ver que um é o Select, tá vendo? Um é o Select e o outro é o Van Gogh. Então eu comecei pelo Van Gogh, depois eu fui pelo Santander Select, mas isso não me dá, ah, eu tenho amor, não, eu cancelo sem dó, tá? O que não presta, eu cancelo sem dó. Pra mim, Leandro, ele não presta, tá? Pra mim, Leandro, esses dois aqui não tem mais serventia, tá? Porque eu já galguei para o melhor. Então, o melhor eu já tenho, então não preciso ter outros mais. Agora, quem não tem, dá para buscar, sim, o melhor desses cartões para trabalhar, bater o ganhou. Se não der agora, galera, dá para fazer isso numa próxima jogada, tá? Se você não conseguir fazer isso agora, que a campanha já começou, dá para você pedir um outro cartão, tá? Numa outra jogada estratégica, caso você queira. Tá? O que eu aconselho a vocês é o seguinte: quem for pedir cartão Santander, cara, não pede o pior, pede o melhor, tá? Não fique atrás de cartões que são inferiores, porque você não... Cara, se você tem condições, tá? Presta atenção, se você tem condições de ter um cartão melhor, uma pontuação boa, que pontua legal, que dá para você ganhar benefícios com esse cartão, cara, faça isso. Eu vou dar um exemplo para você por quê. Tem um colega meu que está viajando hoje. Ele foi para um lugar aí, né? No Nordeste. E ele é muito colega meu, muito colega meu. E ele só tem 2 cartões. O Black do Itaú Personalité e o Azul, Azul Infinity. E aí ele foi lá no aeroporto de Congonhas hoje e ele falou assim para mim. Lê, me chama de Lelê. Lelê, me ajuda aí. Como que eu faço para ir na sala VIP lá em Congonhas? Eu falei pra ele, cara, usa o diamante da Azul, que é ilimitado. Não usa cartão, não. Porque ele não tem ilimitado. Ele tem 2 cartões. Ele tem o cartão Azul, que tem 2 acessos do Dragon Pass, pra ele e pra esposa. E ele tem o cartão Black do Personalité, com 2 acessos no lounge aqui. Só que ele vai pro Congonhas, Congonhas vai pra Recife. Então, Congonhas seria 2 acessos, Recife mais 2 são 4. Se ele usar o Singu, 6. Sobrou 2 acessos pra ele voltar de Recife, acabou para ele, esse ano já era todos os benefícios dele. O que, que eu fiz? Falei, não, seguinte, você vai fazer o seguinte, você vai usar a estratégia. Lá em Congonhas, você vai usar a sala da Azul. Lá em Congonhas tem uma sala da Azul, Azul Diamante. Então o que ele vai fazer? Você vai usar a sala do Diamante da Azul. É ilimitado para você, para sua esposa e para seu bebê. Ele foi lá na sala de Congonhas, usou o espaço ilimitado da Azul com o cliente diamante, comeu, bebeu de graça, embarcou no avião da Azul, desceu em Recife na hora do almoço, usou o Dragon Pass do Tudo Azul Infinity e comeu no Bonaparte. Bonaparte permite, para quem está fazendo descendo desembarque, pode comer lá no Bonaparte, quem desceu lá na hora do almoço, né? Aí ele desceu lá no Bonaparte, em Recife, comeu com o cartão do Infinity da Azul. Então ele comeu, usou o Azul Diamante em Congonhas, usou no Bonaparte os 2 Dragon Pass que ele tem direito, ele e a esposa, e sobrou 2 porque a esposa tem um adicional. E aí ele pegou o Safer, usou o Safer lá em Recife e foi para o trajeto onde ele queria ir. Tudo certinho. Na volta, ele vai fazer o quê? Ele vai voltar por Recife,
E aí ele vai fazer o quê? Ele vai comer no restaurante com o Lounge Key ou no Bonaparte, que tem dois acessos ainda do Dragon Pass da esposa, e ele tem quatro acessos no Lounge Key. Dois no Black, dois no Black da esposa. Ele vai comer ou no Bonaparte para matar esse acesso que ele tem direito do ano no, com a esposa, ou vai no Passo Real, no restaurante, comer com o Black do Itaú. E quando ele chegar em Congonhas, ele vai no Singu usar o Black, ele e a esposa, acabou os acessos dele. Só que, estrategicamente, ele fez um bom negócio. Porque se ele não sabe fazer isso, ele usaria o Lounge Key ou o Dragon Pass do BRB, ou o Lounge Key na sala de Vantage, e não teria o acesso limitado da Azul lá em Congonhas. Então, ele falou comigo, eu falei com ele, e ele pegou e ficou lá. Achou super legal, gostoso, ele é esposa, né? E ficou feliz por ter feito isso. Mas o que eu quero dizer para vocês com isso? Que quando você não tem um bom cartão, você tem que fazer estratégias para dar certo. Então, quando não tem um bom cartão, você tem que se limitar a fazer uma jogada estratégica para poder você conseguir fazer tudo certinho como qualquer outra pessoa faria. Então, ele usou a sala da Azul, lá em Congonhas, como qualquer um usasse o Lounge Key Priority Pass normal. Ele foi lá no Bonaparte como qualquer outra pessoa tivesse o cartão ilimitado. Então, essas estratégias que dá para fazer, você precisa fazer essa chave acontecer. A chave precisa se conectar para que você consiga atingir os melhores benefícios e usar as melhores estratégias. Tá certo? Então, quando você for pedir um cartão de Santander, não pega o pior, pega o melhor. Tá? Pega o melhor, que aí você vai conseguir, né? Entendeu, galerinha? Maravilha, show de bola, viu? Show? Bora lá no quadro? Você pergunta e eu respondo? Bora? Maravilha, vamos lá então, show de bola, toque, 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 bora lá. Maravilha, show, vamos no quadro, você pergunta, responde pertinho, bora lá, mandou pra mim, Rudolf Alves, vamos lá, salve Leandrão, boa noite, acabei de chegar em Guarulhos e vou no Bleriote comer aquele filé de batatas. Um luxo, obrigado pelas dicas, meu amigão, show de bola. Toque, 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 beleza, meu parceiro, show de bola, hein? Maravilha. Bruno César Reite, Leandrão, picareta, uma conta para você pagar em Guarulhos, hein? Eu tô fora, show de bola, maravilha, maravilha. Como que é, Edson? Leandrinho, minha meta é dos 2.300, 2.700, 3.300. Eu tenho Smiles Gold, fiz o upgrade pro Platinum, só que não desbloqueei o cartão. Se eu desbloquear, vou perder a isenção de anuidade que termina outubro. Vale para o desbloqueio isso? O cartão vale um ano, anuidade, a partir do momento que foi enviado, né? Então, quando ele completar um ano para você... De vida de cartão, começa a se ter anuidade. Então, por exemplo, você desbloqueou o cartão, começa a cobrar anuidade para você.
No entanto, o cartão bloqueado não sendo usado, ele entra em dormência. Se ele entrar em dormência, inativa, ele morre o cartão. Então, se você deixar o cartão muito tempo bloqueado, você pode perder o cartão antes mesmo desse um ano. Tá? Pode acontecer isso, se você perder o cartão antes mesmo de um ano. Beleza? Como que é aqui? É, Roberto, como é a pontuação do Azul ao comprar o pacote Azul Viagens pagando em dinheiro? Pontuação, só quem pagou o acompanhante também? Os trechos voados contam qualificáveis para ganhar passagem cortesia da Azul Viagem? Azul Viagem não. Azul Viagem é outra coisa. Ah, se você comprar pelo Azul aplicativo normal, considera trecho qualificado no Azul aplicativo. Agora, pelo Azul Viagem, não. É uma outra pegada lá, por exemplo. Lá na Azul Viagem, estava rolando uma promoção que você tinha, acho que 15% ou 20%, não me lembro, acho que é 20%, comprando um pacote de viagem. O pacote de viagem não entra como qualificado. Tá? Porque, às vezes, vai acontecer para você de pegar um trecho Ribeirão Preto, igual a minha irmã fez. Minha irmã foi para Foz do Iguaçu. Ela pegou um trecho Ribeirão Preto, Campinas, Campinas, Foz do Iguaçu. Foi a empresa que comprou, tá? Tudo bem que está no CPF dela, mas isso aí não é passagem comprada com o aplicativo da Azul. São passagens de viagem, de agências de viagens. Antigamente, caía-se como ponto trecho qualificado, né? Pontos qualificáveis caía. Comprava passagem, os pontos eram qualificados. Nessa pegada do dia 1º para cá, não. Então, o que você comprar não entra como pontos qualificáveis da Azul Viagens. Ele vai entrar pontos normais, mas não qualificáveis, tá? Bumbum e família em Recife não é fraco, não. Cobra. Renato Saroldi. Leandrão, se eu estiver em conexão em Guarulhos, no Terminal 2, eu consigo usar as salas VIP no Terminal 3? Como que é? Leandrão, se eu estiver em conexão em Guarulhos, no Terminal 2, eu consigo usar as salas VIP do Terminal 3? Como que faz para eu pegar conexão interna entre os terminais? Pode passar uma referência? Abraços. Vamos lá. Dentro do Terminal 2, internacional de Guarulhos se conecta com o Terminal 3 internacional de Guarulhos. Então, por exemplo, lá no Terminal 2 existe duas alas. A ala para quem vai entrar no Terminal Nacional e a ala do Terminal Internacional. Para você se localizar, sabe o Visa Fast Pass do Terminal 2? Aquele ali é o Visa Fast Pass Nacional. Tá certo? Não entrando pelo Visa Fast Pass, e sim pelo Visa Comum, pelo espaço comum do raio-x, você vai entrar pelo Terminal 3. Então, eu passei o Terminal 2 Internacional. No Terminal 2 Internacional, eu tenho que salas? Eu tenho a Go Lounge e a The Lounge. Tá certo? Go Lounge e The Lounge. Eu consigo usar as salas do Terminal 3, a sala do Terminal 2 Nacional, usando o Terminal 2 Internacional? Não. Quem estiver no Terminal 2 Internacional não acessa a Plaza Premium, não usa a Urban, não usa General Prime, não usa Bleriot, não usa a sala do Inter,
não usa Sala Gol Nacional, não usa a W Lounge, não usa a Advantage Black. Não usa, tá? Você não usa essas salas. No Terminal 2 Internacional, somente a Go Lounge e a D Lounge. Usando essas duas salas, eu desço a escada rolante e sigo toda a vida reto. Então você vai descer as escadas, vai seguir toda a vida reto olhando o Terminal 3. Você vai passar pelo Terminal 3, você vai cair do lado da sala D Lounge, The Club by Mastercard Black. A primeira sala que você vai ver no Terminal 3 é a The Club by Mastercard Black. Seguindo a sua esquerda, você vai ver todas as salas do Terminal 3. Tá? Quem está no Terminal 2, voo nacional, não se conecta com o Terminal 3 nacional. Tá? Não existe. Então, a única forma de você se conectar com o Terminal 2 é o internacional com o internacional. No Terminal 2, Terminal 3, você não se conecta. Tá? Você vai se conectar com o Terminal 2 internacional com o Terminal 3 internacional. Voos nacionais, cada ala tem a sua. Terminal 1 não se conecta com o Terminal 2 nem com o 3. Terminal 2, só essas salas que eu expliquei. E o Terminal 3, todas internacionais. Beleza? Show? William Ribeiro, Leandrão, boa noite. Consegui abrir uma conta na Personalité ontem. Qual cartão devo pedir? Sou o nível 2. Cara, o nível 2 que não paga tarifa, Black Personalité e o Infinite Personalité. Esses dois. Tá? Tanto o Black Personalité quanto o Infinite Personalité, você não paga anuidade. Se você pedir qualquer outro cartão, você vai pagar anuidade. Rui das Neves, os pontos do C6 Carbo expiram? Nenhum cartão deles pontos expiram, nem do cartão standard porcaria lá, o Platinum, que é outra porcaria, o Black comum, o Black Carbon e o Black com vários pontos. Nenhum expira, todos os pontos não expiram, tá? Marcelo Sabino, Fábio Rocha, Jundiaí é perto de Campinas? Vale a pena? Campinas, só para vocês terem uma ideia, vamos falar para vocês aqui, ó. Hoje nós emitimos, só para vocês terem uma ideia. Quer ver, ó? Mostrar para você. Ó, hoje, só para vocês terem uma ideia, nós emitimos, ó, só para vocês terem uma ideia, tá? Nós emitimos ida e volta, Rio de Janeiro a Buenos Aires, 27 mil milhas, tarifa award, né? Nós emitimos São Paulo, Guarulhos, Orlando, 61 mil milhas. Emitimos Belém do Pará, Forte Lauderdale, 33 mil milhas cada trecho. Emitimos, hoje, bem legal, né? Hoje nós emitimos... São Paulo, Congonhas, Fortaleza. Nós emitimos... Fortaleza, 9 mil milhas, tá? Emitimos Belo Horizonte, Santiago do Chile, 16 mil milhas. Emitimos Rio de Janeiro, Salvador, 7 mil milhas, tá? Emitimos Campinas, Fort Lauderdale, 64 mil milhas. Lufthansa, tá? Guarulhos, Áustria, tá? Em Viena, direto com a Lufthansa, Austrian Executiva, 120 mil milhas, tá? Emitimos também São Paulo para a Cidade do Cabo, na África do Sul, Executiva, 105 mil milhas, várias datas, e Econômica, 60 mil milhas, tá? Emitimos hoje também. Guarulhos, Cidade do Cabo, da África, emitimos Recife, São Paulo, 10 mil milhas, Recife, São Paulo, 7 mil milhas.
Rio de Janeiro, Campinas, 3 mil milhas. Campo Grande, São Paulo, 13 mil milhas. E Brasília, o México, de executiva, 139 mil milhas. E Brasília, Natal, 21 mil milhas. E São Paulo, Guarulhos, Santiago do Chile, executiva, 55 mil milhas. Tá? Essa de Guarulhos para Santiago do Chile, de executiva, foi que nós fomos para o Chile com essa executiva. Eu paguei 48 mil milhas. Aumentou um pouquinho, tá? 55, mas super vale a pena, tá? É uma executiva da Latam, só para você ter uma ideia, ela custa R$28 vezes 45 mil, seria 1.540 ida, 1.540 volta para o Chile. Tá caro, tá? Se você olhar por esse preço do valor das milhas, é muito caro. Se as milhas vieram de bônus de transferência, tá muito barato. Então, se você transferiu milhas bonificadas, igual a gente faz, 35% cada jogada que faz, então você ganhou de graça essa passagem de volta, tá? 55 mil milhas da Latam. A executiva é legal, que são 4 horas de voo. 4 horas é uma viagem pesada, né? Só que assim, é tão gostoso a executiva, o avião, que você nem sente. Você não fala, ai que saco, quero voltar, chegar logo em casa, tal, isso não acontece, tá? Beleza? Já respondi já, Renato. Sua pergunta eu já respondi. Tá? Fiquei acho que 2-3 minutos explicando para você aqui da sala VIP. Tá? Edson Teixeira Leandrão? Não, porque isso não desbloqueia. E Guiana Central, a menina não soube falar. Segundo ela, iria perder a anuidade, por isso não arrisquei. Então, porque é assim, um ano você tem de anuidade grátis. Então, ele conta a partir do momento que você já enviou o cartão, porque é uma promoção, né? Então, a promoção, como que funciona o banco, o sistema deles? Exemplo, tá? Fevereiro a fevereiro dá 12 meses, acabou a promoção, dia 29, dia 1º começa o pau comer, tá? Se você não desbloqueia o cartão, o que acontece com 3 meses? Ele entra em dormência. Você vai tentar passar, ele não passa. Com 6 meses, ele fica inativo. Tá? E com 1 ano, ele pode ser cancelado por inatividade. Então, dependendo da situação, se o banco ele cancelar os cartões inativos, você entra na leva. Tá? Esse é o perigo de você manter o cartão bloqueado. Tá bom? Leandro, qual viagem devo fazer a primeira vez? Ai, cara. Depende do que você gosta. Eu, por exemplo, se você falar uma coisa, eu vou te falar uma coisa que eu falo aqui, o pessoal acha que é bobeira, mas eu sou apaixonado por Miami. Então, se você falar assim, pra onde você quer voltar? Eu quero, se eu pudesse todo ano ir pra Miami, eu queria ir pra Miami todo ano. Se a cada 3 meses eu pudesse ir pra Miami, eu queria ir pra Miami cada 3 meses, eu gosto de Miami. Né? Aqui naquela região da Brico, eu ando tudo a pé ali sozinho. Eu vou fazer compras a pé ali na Brico. Então eu gosto demais de Miami. Mas, cara, você tem que fazer uma viagem que te marque. Uma viagem, ela tem que ser aquela que marca você em todo sentido. Né? Você sai de sua casa, você se prepara para usar uma bela de uma sala VIP. Chegar, usar uma sala VIP gostosa, a experiência é incrível. Aí você pega o avião, chega no destino final. E você, cara, fica deslumbrado com o que você vê. Então, o legal é você ver coisa bonita, né? Ver coisa feia, assim, coisa de... Por exemplo, o que eu não te recomendo você fazer? Não vai para Cartagena. Não vai para San Andrés. Porque você vai ver coisas bonitas e coisas feias, né? Então, eu não faria isso se for minha primeira viagem, tá? Hoje eu sei, eu não sabia, tá? Então, eu estou te falando coisas que eu sei. Se eu soubesse que San Andrés, perdão, que Cartagena é o que eu vi, eu não teria ido, porque eu não gosto de coisa rústica e eu não curto esse tipo de coisas, de ver esses dois lados, né? Principalmente porque tem muitos animais abandonados em Cartagena. Então, em todas as praias que eu ia, tinha animais abandonados. Então, eu não curto isso, eu me sinto mal, né?
Então, esses lugares da Colômbia eu não iria. É, se você curte praia e não é uma viagem cara, tá, promoções 39 mil milhas pela Latam, pela Azul Viagens, Azul pelo Mundo, perdão, 59 mil milhas, 69 mil milhas, Punta Cana. Também seria um, legal, um negócio legal para você conhecer. Bonito. Agora, se for de Américas, eu iria para Nova York, Miami. Eu gosto mais de Miami que Nova York. Então, Miami fui 4 vezes. Nova York fui 2. Mas eu gosto mais de Miami. Tá? É, agora, se você curte coisa bonita de verdade, coisa linda, vai para a Europa. Cara, pega um avião de Madrid, desce em Madrid, vai para Madrid, faz um tour, nós contratamos um tour e nós fomos conhecer todos os castelos de Madrid. Mas a coisa mais linda que você imaginar. Nós ficamos hospedados em Madrid no hotel, hotel ali, cara, que lugar maravilhoso. Nós andamos tudo a pé ali, assim, coisa linda. E aí você pega os passeios, né? Aí fui conhecer a parte lá dos touros, né? Fui conhecer outros lugares maravilhosos. Mas a Europa talvez seria um lugar que você vai se encantar, nunca mais vai querer voltar. É um lugar que marca você na sua mente para sempre. Né? Cara, eu iria para Madrid se fosse você. Faria Madrid, dali em Madrid você faz um outro... Eu não sei quanto tempo você tem, qual que é o... Que assim, a sua pergunta foi muito genérica, né? Você falou uma coisa muito... Assim, eu não consigo pegar o que você quer fazer. Mas, por exemplo, Veneza. Você cai lá, meu, vai Veneza. Você cai duro. Você vai sozinho? A sua pergunta é genérica, então eu não consigo... Você vai ser casado, solteiro e tal? Porque, por exemplo, você vai para um lugar que às vezes é romântico demais, né? Veneza é lindo, a Itália é maravilhosa. Madrid, fantástico. Cara... Eu não gosto muito de coisa rústica, eu não curto muito, não, né? Eu fui para Portugal, e em Portugal lá eu fiquei em Lisboa, eu fui para Cascais. Eu não curti muito, não, porque, sei lá, umas casinhas e montanhas, eu não curto muito essas coisas, né? Mas, sozinho, vai para Madrid. Madrid é para macho. Vai para Madrid, que você vai adorar Madrid. Você vai ser uma viagem dos sonhos. E vai conhecer os castelos, cara, aqueles gladiadores. Rapaz, você põe um chapéuzinho daqueles lá de Madrid na cabeça. Sinta-se madriense, meu amigo. Mas ainda assim eu amo Miami, tá? Eu tô te falando da Europa, mas eu gosto muito de Miami. Mas, cara, se você for pra Miami, fica na região de Miami Beach, que é onde vai ter a balada e tal, né? Agora, se você for pra 30 dias, cara do céu, dá pra fazer tanta coisa boa, rapaz. Você pode cair, ó, barato, tá? Sai de São Paulo, cai em Lisboa, baratinho. Fica lá uns 5 dias em Lisboa, vai pra Madrid. Fica uns 10 dias em Madrid. Sai dali, vai pra Roma, vai fazendo o seu roteiro, tá? E faz a Europa, acho que a Europa você vai gostar mais. É mais bonito, né? Você não vai ver coisa ruim, né? Vai até Lisboa, que Lisboa é barato. O avião tem várias promoções. A Lisboa, você faz conexão para Madrid. Sabe quanto que é o avião para Madrid? 3 mil milhas. Você pega um aviãozinho, 3 mil milhas, da Air Europa. Baratíssimo. 6 mil milhas, dependendo de quanto você for. Eu paguei 3.500 de Lisboa a Madrid. Tem ônibus, 60 euros, um ônibus, 30 euros. Né? Então é muito barato. Muito barato. Agora, a Europa, eu acho que você vai ficar de boca aberta com a Europa. Porque Miami, o que, que é Miami? Miami é balada noturna, agitação o dia inteiro, praias, shoppings e compras. Né? Nova York, glamour de São Paulo. Ah, é uma metrópole, né? Você vai ver lá, se for na época do gelo, gelo, frio, né? Calor e prédios monumentais. Uma cidade diferente do que a gente conhece de ver, né? E a Europa não, você vai conhecer uma coisa que nós não temos habitual aqui no Brasil, a não ser se você for para, por exemplo, para Joinville. Joinville lembra um pouco da Europa. Você vai ver lá um pouco daquelas casas diferentes, né? A população, você vai conhecer isso na Europa, né?
Eu morei em Joinville e me sentia na Europa. Quando eu fui para a Europa, eu me senti que era Joinville. Lembrei de Joinville, né? Então, você vai ter um pouco desse pedaço. Mas eu acho que a Europa para você vai ser a melhor coisa. E é barato, né? Uma passagem para a Europa, você vai pagar aí 49 mil milhas da Latam econômica, né? Você vai pagar na Azul pelo Mundo 69 mil milhas, né? Na Azul promoção. Se for da TAP, 49 mil milhas a 79 mil milhas TAP, né? Então, essa é a média. Você vai pagar aí, vamos falar, R$1.000 ida, R$1.000 volta, tá? Para você viajar. Mas é bem legal, eu acho que... Você gosta de históricas? Ah, então, pode ir para a Europa. Quando eu fui para Madrid e eu peguei os castelos, é coisa que você vai viver de uma forma que você não imagina que você vai enxergar que existiu ali. Você vai nos castelos, vai ver toda aquela história que aconteceu com os escravos, o que eles faziam, cara, a prisão, os reis, como comandavam, as histórias absurdas de se ver. E linda de ver o castelo, cada castelo é uma coisa diferenciada, dragões e tal, tem aquelas coisas em folclore, né, que eles criam, mas é muito bonito. Europa você vai gostar mais. É como eu te falei, depende do seu naipe. Nova York é isso que você vai ver. E Estados Unidos, né? Agora, a Europa você vai ter eclético. Cada país é diferente um do outro, né? Você está em Lisboa, é uma horinha de avião para Madrid. É muito rápido. Você sobe e já desce, né? Então é um país grudado no outro, mas é muito legal. Você vai gostar. Eu faria isso se fosse você. E para se hospedar, cara, aí pra você economizar, vai no Airbnb ou hotéis mais barato, né? Pra você só dormir. Está sozinho mesmo, né? Dá pra você economizar bastante. Porque hotel vai te cobrar um pouco caro, quase que é hotel, né? Mas se você ficar no hotel mais em conta, né? Não tantas estrelas, você acaba economizando bastante, né? Sozinho dá pra fazer muita coisa legal. Você vai quando, ô Douglas? Você vai quando? Ô Fabião, vai sim, cara, você vai gostar, viu? Sabe como que você faz pra você realizar seu sonho? O que você ganha, guarda numa poupança, num CDB, aplica. E quando chegar, por exemplo, R$1.000, chegou a R$1.000, você compra milhas. Promoção, sei lá, R$15 o milheiro. Promoção, R$16, você vai lá e compra milhas. Tá? Compra milhas, está ali. Começa a juntar de novo. Juntou, tem mais R$600. Cara, compra milhas. Com R$1.600 você viaja para a Europa. Bate e volta. Entendeu? Você vai juntando. E aí, agora, faz uma economia de 2 anos. Né? Não sei quanto você ganha e tal. Vai guardando um pouquinho. Coloca no CDB, que vai rendendo 100% para você. E vai aplicando. Né? Quando chegar em dezembro, você ganha o 13º, férias, aplica mais. No próximo ano, repete a dose. Você fala, nossa, tô com 4 mil. Nossa, 4 mil viajar? Meu, você viaja o mundo. 4 mil reais dá para você fazer uma viagem legal, sozinho, né? Barato, com economia. Tá? Lógico que você não vai poder fazer extravagância, né? Mas se você se controlar, dá para gastar bem lá, assim, sozinho, comer legal, não comer porcaria na rua, comer coisa boa, barato e saudável e ainda viajar gostoso. Se você não se atentar, assim, eu não ligo pro luxo, eu quero conhecer o mundo. Cara, uma viagem econômica, uma companhia aérea legal, de econômica, a sala VIP, um aeroporto, algumas café da manhã, almoço e janta, super tranquilo. A gente acha que é caro, não é caro. Quando você coloca na ponta do lápis tudo direitinho, quanto você pagou na viagem, não é caro. Você imagina, 12 horas de viagem para ir, 12 para voltar. Você está em outro mundo, vai comer coisas de lá, vai usar a hospedagem para dormir, tomar banho e tal. Então, você for um mês de hospedagem, né, em outro país, R$4.000 é muito barato. Tá? Como que é, Léo?
Leandrão, ontem me respondeu errado. Usando cartão americano, Amex, Delta, etc., Europa, qual é a conversão? Euro ou dólar? Dólar. Dólar, meu rei. Ó, quando eu fui pra... Vamos pegar esse daqui primeiro. Esse daqui, ó. Quando eu fui pra Santiago do Chile, eu fui com esse cartão e eu ganhei o hotel de graça por causa desse cartão. Esse cartão me deu o hotel de graça, o NH Collections, né? Quem tem esse cartão ganha $200 para gastar, ganha uma diária, né? $200 e ganha 100 para gastar no hotel. $300 eu ganhei, né? Aí quando eu fui usar o cartão, lá no Chile, lá chama-se peso chileno, né? Chama-se peso chileno. E aí quando eu fui usar o cartão, lá no Chile, a hora que veio, a conversão toda é em dólar, mas não é em dólar brasileiro, é em dólar americano, que é diferente da nossa conversão do dólar aqui. Então, esses dois cartões da Delta, ele trabalha com dólar, ele não trabalha com euro. Toda a conversão dele, em qual país que seja, ele vem em dólar para você. Por exemplo, o dólar do... Vamos falar o dólar mais barato, que é o do Unicred, que é o Petax. A conversão desse dólar é praticamente conversão do Unicred, tá? Só para você entender qual é a taxa que ele usa. Cara, é como se fosse o Petax do Brasil. Ele usa a conversão como se fosse do Petax, para esse cartão do Delta e do American Express, tá? Então, só para você entender, se o dólar tiver aqui no Brasil 5,25, tá? O dólar está 5,25 e o Unicred fecha com 4,91, o Delta ele equipara mais ou menos ao do Unicred. Essa foi a jogada que eu percebi quando eu usava eles fora do Brasil. Tá bom? E quando eu usei também ele nos Estados Unidos, eu estando lá, ele já converte automático. Lógico, toda a conversão é automática. Só que lá eu estou usando já ele no próprio estado, né? Então, lá eu tenho outros benefícios mais. Agora, em outro país, ele converte diretamente ao dólar. Tá? Eu gosto também, ô Evandro, de coisas históricas, cara. Eu curto muito ficar ouvindo, né? Como foi o passado, quando me levam para esses lugares, eu sou encantado com isso também. Gosto bastante. Lucas Soares. Leandrão, o Santander aceita extrato de banco para atualizar a renda? Depende da sua agência, do seu gerente. O normal, quando você abre conta pelo link digital, eles acabam aceitando. Agora, com o gerente, a maioria não aceita. Mas você pode falar isso para o seu gerente, tá? Danilo Mota, Leandrão, qual o melhor cartão para CNPJ e qual a melhor conta em 2024? Nós fizemos um blog mostrando qual é o melhor cartão de PJ. Então nós fizemos o ranking dos cartões PJ, lá no nosso blog, né? Não sei se você viu, nós publicamos no blog já faz um tempinho já, devido a vários pedidos no canal que os membros pediram, nós publicamos lá no blog... só para você ter noção do ranking dos cartões. E tecnicamente, quando o cartão ele é muito bom, o banco em si também ele é muito bom, né? Então, quando você clica lá no nosso blog, você vai procurar como os maiores cartões de crédito PJ empresarial. Você pode colocar os melhores cartões PJ. O sistema já vai puxar, né? Que é isso daqui, ó. Os melhores cartões PJ, vai aparecer para você esse modelo aqui, e aí você vai encontrar os melhores cartões pelo ranking que nós fizemos. Então, por exemplo, o melhor cartão do Brasil PJ é do Bradesco, é o Diners, ele pontua 2.5, e aí ele tem acesso aos benefícios, sei lá, VIP, spread, então tem tudo aqui para você. Depois vem o BB Diners, né? Depois nós temos o American Express do Bradesco, depois nós temos o outro American Express do Bradesco. Depois nós temos o Elo Grafite da Caixa, esse acesso, esse cartão aqui da Caixa tem benefícios de sala VIP. O, em sexto vem a Porto Seguro Empresarial, depois vem o Unicred Signature, vem o Bradesco Grafite, vem o Bradesco Platinum, vem o Santander Platinum, vem a Caixa Mais, o Bradesco Business Silver,
que é o Platinum, vem o Banco Brasil Visa Infinity, né? O Bradesco Black e o Bradesco Infinity e o Santander Black, né? Então nós temos um ranking dos cartões corporativos. Então, respondendo a sua pergunta, qual que é o melhor cartão empresarial? Bradesco Elo Diners, tá? Consequentemente, o Bradesco em PJ ele não é ruim, ele é um bom banco, porque o PJ você tem venda assistida. O que é venda assistida? Você tem uma pessoa gerenciando a sua empresa. Então, você não é largado como na pessoa física do varejo ou do exclusivo ou no Prime do Bradesco. Na PJ você tem uma venda assistida. Tudo que você faz, eles estão de olhos em você. Então, usou o cartão acima do limite, extrapolou, eles estão de olho em você. É, precisa de mais limites? Você vai falar com o gerente. Precisa de empréstimo? Fala com o gerente. Um empréstimo BNDES? Fala com o gerente. Cara, você não consegue o cartão sem ter conta. Então, para ter o melhor cartão, tem que ter a conta. Então, Bradesco, para você, é a melhor jogada. Tá? Santander não tem cartões bons. Itaú não tem cartões bons. Banco Brasil, cara, não pontua legal ou não pontua nada. Tá? O Visa Infinity do Banco Brasil não pontua nada. Black não pontua nada. Então, você vai ter um cartão de crédito como se fosse um U-Bank da vida. Sem, só tem lá o limite, mais nada. Tá? Então, se for para ter pontuação e benefício, tem que ser do Bradesco, infelizmente. Tá? Rodolfo Alves, Leandrão, Sale Edinho, manda um pro Leandrão hoje no Bleriote. Ô, oh, maravilha, hein, meu parceiro? Rodolfo Alves, tá lá no Bleriote, malandrão, hein? Só comendo o bom e do melhor lá, ó. Ó, que maravilha, num restaurante. Esse é meu, e é meu prato predileto, ó, galerinha, ó. Ele tá comendo o que eu gosto, ó. Saladinha, ó, uma saladinha gostosa, ó, na faixa. Essa batata não como, essa batata eu não gosto. Essa batata de parafuso eu não curto. O filé mignon, faltou arrozinho, hein? Faltou, é Fanta? Fanta não, meu. Fanta não, meu amigo. Uma Sprite, pelo menos, né? Um chopinho, né, meu? Aí não dá, viu? Ai, Rodolfo. Maravilha, viu? Fernando Mendes, Leandrão, estou indo para Santiago, Mendonça, Buenos Aires, Guarulhos. Pelo que eu vi, o Black Latam dá upgrade na América do Sul. Quero usar no trecho São Paulo-Santiago, Mendonça. Como proceder? Isso mesmo, certinho. Você fez o que eu fiz indo para Buenos Aires. Tá? Você tem direito a 6 trechos voando para a América do Sul. Tá? Você vai fazer o que eu fiz, né, no aplicativo. Você tem duas opções. Fazer essa jogada no aplicativo da Latam ou fazer pelo telefone. O aplicativo é muito mais fácil. 24 horas antes do voo, ele libera para você dar upgrade ao status, caso tenha disponibilidade de assento. Então, para você não se frustrar, você olha o aplicativo da Latam, faz uma simulação de compra, se o assento está disponível para você. Se você perceber que está disponível, o que você vai fazer? Você vai clicar em Minhas Viagens. Então, eu vou te mostrar aqui, ó. No seu aplicativo da Latam, você vai clicar dessa forma aqui, ó, que eu vou te mostrar. Você vai clicar no seu aplicativo da Latam, vai abrir essa opção aqui, ó, Latam Pass. Clica em Minhas Viagens. Clica em Minhas Viagens. Entra aí pra gente fazer junto. Vai lá. Entra em Minhas Viagens. Entrou? Você vai clicar em fazer o quê? Você vai clicar em Administrar Viagens. Então, você vai clicar em Administrar Viagens, tá? Ó, você vai clicar aqui. Sai, zica. Ó. Você vai clicar aqui, ó, em Administrar Viagens. Tá? Beleza? Show? E clicar em Administrar Viagens, você vai ter essas duas opções aqui, ó.
que eu vou te mostrar. Cadê? Ó. Você vai ter essa opção aqui, ó. Upgrade de cabine com trechos. Tá? Você vai clicar, então, em cabine com trechos. Beleza? E vai abrir para você essa ferramenta aqui, ó. Tá dando um erro para mim aqui, mas vai a próxima tela, é mostrar para você. Deu um erro para mim aqui agora. Deixa eu ver se eu mudar outra passagem, se ele vai deixar. Deixa eu ver se ele deixa fazer com outra passagem, pera aí. É, tá dando um erro. Ó, não tá abrindo para mim. Tá dando um erro, tá vendo? Para mim não tá deixando. Mas aí seria nesse caminho. O próximo passo é você clicar na sua passagem e escolher quantas pessoas que você quer dar upgrade. Para você e mais pessoas, só você. E aí você clica, confirma, ele confirma e te coloca numa lista. Ele vai mostrar uma fila para você de quantas pessoas vão estar na sua frente. Ou você estará em primeiro lugar. O que eles usam como avaliação é o Black Signature em primeiro, o Black em segundo, o Gold Plus e o Gold. Só que eles usam também a função cartão. Então você imagina, o Black Signature mais Black cartão. Ele tem prioridade. Black Signature o segundo, sem cartão. Depois vem o Black com cartão e o Black sem cartão. Então ele vai usando essas escalas. Se no seu voo tiver isso daí, você está perdido. Você perde o upgrade. Eu perdi. Tá? Maravilha. Show. Beleza? Galerinha, todo mundo respondido aí. Valeu, obrigado. 21 horas e 48 minutos, horário de Brasília. Obrigado pelo carinho, pela força. Fiquem todos com Deus, amanhã a gente volta firme e forte. Valeu, obrigado pelo carinho.